Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Que saudade que eu tava de gravar vídeo, de trazer vlogs aqui pra vocês. Eu postei recentemente o relato do nascimento do Bielzinho aqui no canal e eu falei que eu não sabia como que ia ser a frequência de vídeos por aqui. E eu confesso que eu ainda não sei, mas eu já tava com muita saudade de gravar. Então a gente vai vendo, né, como que vai ser essa nova fase, essa nova rotina por aqui. E hoje eu trago um vlog pra vocês. E o vlog de hoje é muito especial e um pouco diferente também, assim, pra compensar todo esse tempo que a gente ficou sem vlog por aqui, eu trago um vlog de um mês, gente. Vocês têm noção disso? No último mês, né, desde que o Bielzinho nasceu, eu tenho gravado e registrado vários momentos dele, né, coisas assim que a gente foi vivendo nesses últimos dias, e eu decidi juntar tudo pra compartilhar aqui com vocês e transformar tudo num vlog. Então, hoje vocês vão acompanhar isso. E eu também quero compartilhar com vocês nesse vídeo três aprendizados, três coisas assim que eu fui refletindo, que eu fui aprendendo desde que o Biel nasceu, e eu vou falar pra vocês aqui nesse vídeo. Então, é isso, bora lá! Bom, esses três aprendizados, essas três coisas que eu vou falar aqui pra vocês, eu já compartilhei um pouquinho sobre elas lá nos meus stories no Instagram. Se você não me segue por lá, você tá perdendo muita coisa. Por mais que eu tenha ficado off aqui no YouTube, lá no Instagram eu sempre tô dando um oi pra vocês, sempre tô postando, né? Eu não deixei de postar por lá. Então me acompanhem por lá também. E aí eu falei um pouco sobre esses três aprendizados nos stories, mas de forma bem sucinta, bem rápida, e aqui eu vou abrir um pouco mais o meu coração pra vocês, tá? São aprendizados desde que ele nasceu mesmo. E se você quiser saber um pouco mais sobre coisas também que eu aprendi em relação ao nascimento dele, né, a tudo que aconteceu, sobre o meu relato de parto, eu convido vocês também a assistirem, tá? Eu vou deixar o link aqui nos cards. Tá tudo bem? Tá. Thank you.
Que música que você está dançando? Capoeira. Tá fazendo? A primeira coisa, o primeiro aprendizado é o seguinte: desde que o Gabriel nasceu, eu tenho aprendido a aproveitar mais o meu tempo. Eu vi isso na prática, assim, na prática mesmo. Um dia que eu precisava fazer umas fotos, né, minha irmã veio aqui pra me ajudar. E aí uma coisa que a gente levaria, assim, se fosse antes, né, a gente levaria, sei lá, umas 2 horas pra fazer, que a gente ia enrolar, eu ia ficar, sei lá, querendo fazer fotos de vários ângulos diferentes, não sei o que, tananã. Enfim, uma coisa que a gente iria levar muito mais tempo antes, a gente levou, sei lá, uns 20 minutos pra fazer, porque a gente queria aproveitar enquanto o Bielzinho tava dormindo, sabe, pra fazer logo. Então, uma coisa que eu tenho aprendido é isso, sabe, a aproveitar melhor o meu tempo, porque, né, a qualquer hora ele pode acordar, então quando ele tá fazendo a soneca, eu vou lá e começo a fazer o que eu preciso fazer, sem ficar me enrolando, sem ficar perdendo tempo mesmo, sabe. Talvez agora eu esteja compreendendo um pouco mais as mães que têm muitos filhos e que fazem muitas coisas, né, e eu ficava pensando, gente, como que isso é possível, como que elas conseguem, como que elas têm tempo. E eu vejo que é porque a gente começa a ficar mais presente nas coisas, né, a gente começa realmente a aproveitar o tempo, né? Não ficar se enrolando e tudo mais. E aí eu lembro de uma frase que diz o seguinte: se o tempo fosse ouro, talvez pudesse perdê-lo, mas o tempo é vida e a gente nunca sabe quanto nos resta. Então o nosso tempo é muito valioso, né? Porque é a nossa vida. A gente nunca sabe quanto tempo nos resta e cada segundo, cada momento é importante. E eu tenho visto isso na prática e até mesmo na hora que eu tô com ele, né? Que eu tô cuidando dele, eu vejo o quanto é bom a gente aproveitar esses momentos, né? Ele completou 1 mês anteontem e eu fico vendo o quanto ele cresceu, né? O quanto já vai mudando o rostinho, já vai crescendo, ficando diferente. Eu fico pensando, nossa, eu quero aproveitar cada momento, cada segundo, porque passa muito rápido.
O segundo aprendizado, e eu acho que esse é um dos que mais tem ficado assim latente no meu coração, sabe? Eu sempre fico me lembrando disso, que é o seguinte: tem uma frase que eu gosto muito de Lewis, que ele diz o seguinte: filhos não são uma distração que nos impede de fazer um trabalho importante, eles são o trabalho importante. E isso é uma verdade muito forte pra mim, né? Assim, pra mim, o meu filho é a minha prioridade, né? Assim, é o meu trabalho importante. Então, por mais que na rotina corrida eu tenha várias coisas pra fazer, eu tenha coisas de trabalho mesmo aqui, né? Sei lá, do canal, do Instagram, enfim, de marcas que eu trabalho, coisas, às vezes, da casa também, eu sempre tenho que me lembrar que ele é a minha prioridade, né? Que ele não é uma distração, né? A gente muitas vezes cai no erro de achar que os nossos filhos estão nos atrapalhando, estão nos impedindo de fazer algo muito importante. Mas a realidade é que pessoas são mais importantes do que coisas. Então eu sempre tenho que me lembrar disso, né? Quais são as prioridades da minha vida, né? Coisas são realmente mais importantes do que pessoas, né? Ainda mais quando se trata do meu filho. Isso tem ficado muito forte em mim, né? Que ele não é uma distração. Quando ele chora, né? Quando ele acorda, quando ele quer mamar, quando ele quer colo, enfim, ele não tá me distraindo, ele não tá me atrapalhando, né? Não, isso é o mais importante. Isso é algo muito importante, assim, uma reflexão que vale a pena ser feita, porque senão a gente vai se tornando uma pessoa muito infeliz. A gente muitas vezes acha que a gente tem a nossa vida e que tem as outras coisas, né? Ah, eu tenho a minha vida e aí fora da minha vida tem o meu casamento, tem os meus filhos, tem o meu trabalho, tem os meus cuidados com a casa e todas essas coisas estão me atrapalhando na minha vida, né? Estão me atrapalhando a ser quem eu sou. E a realidade é que os nossos filhos, o nosso casamento, a nossa casa, o nosso trabalho, enfim, tudo isso faz parte de quem a gente é. Então a gente não tem que achar que essas coisas estão nos atrapalhando, não. Essas coisas estão ali pra fazer parte, né? Elas já fazem, elas são parte de quem nós somos. Então, em cada uma dessas áreas da nossa vida, né, seja para a nossa família, cuidando da casa, no nosso trabalho, a gente tem que ser quem a gente de fato é. A gente tem que abraçar aquela nossa circunstância e fazer com que a nossa personalidade cresça ali, né? Não ficar esperando, ai, então essas coisas estão me atrapalhando a ser quem eu sou. Não, isso faz parte, né, de quem a gente é. E eu tenho visto isso na prática, né? Eu tenho experimentado isso cada vez mais. Por isso que muitas pessoas, sem perceber, vão se tornando pessoas infelizes, porque começam a achar que as circunstâncias, que as coisas que estão ao redor delas estão atrapalhando elas. E a realidade é que a gente tem que amar e abraçar essa circunstância e dar o nosso melhor nelas, né? Ser quem a gente é nelas. Thank you.
aprendizado meio que é pra amarrar todas essas coisas que eu já falei aqui, pra selar e pra fazer a gente conseguir colocar elas em prática também, né? Porque de nada adianta aprender essas duas outras coisas que eu falei, mas se a gente não consegue colocar em prática, né? Não adianta nada. Então esse terceiro aprendizado tem sido também muito latente, muito forte pra que eu consiga colocar esses outros dois em prática. Que é o seguinte, tá, beleza, Ana, eu já entendi essas duas coisas que você falou, mas é muito difícil. Não é fácil colocar tudo isso em prática, me custa muito, enfim. E realmente, é difícil, não é fácil. E aí que entra também uma frase que diz o seguinte, é justo que muito custe o que muito vale. Então, se os nossos filhos, né, se o meu filho é muito valioso pra mim, é um presente, né, se eu o amo, é justo que me custe muito também, sabe? O amor é justamente isso, quando a gente ama alguém, vai nos custar de alguma forma, porque o amor é sacrifício, o amor ele se demonstra também em obras, né? Quando a gente ama alguém, a gente se entrega por ela, a gente se doa, a gente dá o nosso tempo, a gente dá a nossa própria vida mesmo, né? Então, isso vai nos custar, porque vale muito, né? Quando a gente vai comprar uma coisa que é muito valiosa, aquilo custa, né? Então, a mesma coisa são com os nossos filhos, com, enfim, várias coisas na nossa vida que são preciosas, que são importantes, né? A nossa família, enfim. Então, isso vai nos custar, mas é algo que vale a pena. E eu tenho experimentado isso, gente, diariamente. No final do dia, quando eu vou dormir, eu tenho experimentado uma sensação, assim, de dever cumprido, de alegria, de felicidade, de saber que, por mais que o dia tenha sido cansativo, por mais que eu não tenha conseguido fazer tudo que eu queria fazer, todas as tarefas, não tenha conseguido gravar os vídeos que eu queria gravar, produzir as fotos, enfim, por mais que eu não tenha conseguido fazer tudo que eu queria fazer, eu fiz aquilo que era o mais importante, sabe? Eu priorizei aquilo que era o mais importante, e por mais que tenha sido, talvez, difícil, cansativo, aquilo valeu a pena. Então, realmente, é justo que muito custe, que muito vale. Talvez vai ser difícil, não vai ser fácil, mas é isso, de verdade, que vai nos trazer a verdadeira felicidade. Às vezes, num dia que a gente faz só coisas que são gostosas, né, que são prazerosas, que são fáceis, às vezes, no final do dia, a gente dorme com um vazio, com uma tristeza, com, sabe, uma sensação vazia mesmo. E quando a gente cansa, mas se entrega e se doa por aquilo que realmente vale a pena, a gente vai dormir, talvez cansada, talvez espremida como um limão, mas a gente dorme feliz, a gente dorme preenchida, com o coração, assim, preenchido mesmo, cheio de alegria. Eu espero, de verdade, assim, de coração, que esses aprendizados que eu tenho refletido por aqui façam a diferença na vida de vocês também. Não importa se você é mãe ou não, né? Que você consiga colocar isso daqui na sua vida também. E me conta aqui nos comentários o que você aprendeu a partir desse vídeo. Ele tá aqui na babá eletrônica. Eu fico aqui vendo ele, gente. Oh. Começando a mexer, acho que ele vai acordar. Enfim, me contem aqui nos comentários, né, o que vocês aprenderam a partir desse vídeo. E eu quero fazer mais isso, né? Não somente trazer vlogs aqui pro canal, não somente mostrar minha rotina pra vocês, mas também acrescentar nisso algum aprendizado, alguma reflexão, alguma coisa que eu esteja, assim, vivenciando no momento, sabe? Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!